Oi, tudo bem com vocês? Voltamos aqui com a terceira parte do vídeo. Deixa eu mostrar como tá ficando. Fizemos aqui a última carreira de pontinhos abertos, sempre com um ponto alto, uma correntinha, tá? Agora vamos virar aqui esse trabalho. Vamos já começar fazendo esse espaço. Então vamos começar com quatro correntinhas, três do ponto alto, uma do espaço, tá? Vamos pular aqui, vamos direto aqui no segundo espaço. Olha. Aí agora você vai continuar, vai fazer aqui total de 11 pontos altos. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 pontos altos. Olha, esse ponto aqui é o último desse desenho aqui, então a gente vai pular ele, tá? Vamos fazer aqui uma correntinha de espaço e vamos pular esse ponto alto pra ficar nosso primeiro espaço do próximo. Olha, vamos fazer aqui mais 11 pontos altos. Sempre um no espaço, um em cima do outro ponto alto. Um no espaço, um em cima, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11. Observe se tá dando certo, gente. Esse aqui, ó, esse último aqui, ponto o desenho, tem de ser o que a gente vai pular ele aqui, ó. Vendo? Uma correntinha de espaço e a gente pula ele. Pra aqui a gente vai começar o próximo aqui aberto, tá? Vamos, 11 pontos altos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uma correntinha. Pulo o próximo ponto alto de base. Vamos pro próximo. Mais 11 pontos altos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uma correntinha, 11 pontos altos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora vamos fazer uma correntinha e vamos pegar direto aqui no primeiro. Então, ficamos assim. Vamos subir aqui com três correntinhas.
Agora vamos fazer aqui dentro desse espaço. Olha, dentro do espaço a gente vai fazer... Aliás, gente, aqui não são três correntinhas, são quatro. Porque eu preciso de uma, de três pro ponto alto e uma para o espaço. Olha, pulo o primeiro ponto alto, vamos pro segundo. Agora serão nove pontos altos, tá? Nunca trabalho o primeiro e nem o último. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Uma correntinha, um ponto alto aqui nesse espaço que a gente deixou. Uma correntinha. Aí eu pulo aqui o primeiro, vamos pro segundo. E agora aqui, ó, aqui era um espaço, aqui tinha só dois. Uma correntinha, um ponto alto aqui no espaço. Uma correntinha, pulo o primeiro direto no segundo. Três pontos altos. Quatro. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, uma correntinha, um ponto alto aqui dentro, uma correntinha. Pelo primeiro, vamos no segundo, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove. Uma correntinha, um ponto alto no espaço, uma correntinha. Pulo o primeiro direto no segundo. Três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove. Uma correntinha, um ponto alto aqui dentro. Uma correntinha, um ponto alto aqui. Conta um, dois, três. Tá? Vamos subir aqui mais quatro pontos altos. Então, vamos direto aqui dentro, ó, desse. Olha. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Já pulo aqui o primeiro, vou direto no segundo. Dois pontos altos. Três. Quatro ponto alto, cinco ponto alto, seis ponto alto, sete, sete pontos altos só. Deixa eu tirar aqui pra mostrar. Olha, você pode ver, já começou a fechar. Uma correntinha, um ponto alto aqui dentro. Uma correntinha, um ponto alto no próximo espaço. Uma correntinha. Pulo o primeiro, vamos no segundo, sete pontos altos. Três.
4, 5, 6, 7. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, pulo primeiro. Direto no segundo, 7 pontos altos, na sequência. Seis pontos altos, 7 pontos altos, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, pulo primeiro, direto no segundo, dois pontos altos, três pontos altos, quatro, cinco, seis, sete. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, pulo primeiro, no segundo, um ponto alto. Vou fazer com mais seis pontos altos, que eu preciso de sete. Três pontos altos. Quatro. Cinco. 6, 7, uma correntinha, vou pegar aqui dentro, um ponto alto, uma correntinha, já pega direto aqui, ó, no último, ponto alto. Vamos subir mais três correntinhas, pra virar, quatro correntinhas, que fica sendo três correntinhas e uma... As três correntinhas formam o ponto alto e uma do espaço. Vamos direto aqui no segundo espaço, faz um ponto alto, uma correntinha, pulo o primeiro, vamos no segundo, vamos fazer aqui cinco pontos altos. Três, quatro... Cinco pontos altos. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha no próximo espaço, mais um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Pulo o primeiro e no segundo. Vamos fazer agora na sequência cinco pontos altos. Correntinha no primeiro espaço, faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Olha como tá ficando. Dois, três, quatro. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, pulo primeiro, no segundo, um ponto alto. Olha como tá ficando lindinho. Três, quatro, 5. Um ponto alto no primeiro espaço. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Aqui são cinco pontos altos na sequência. Um ponto alto. Isso aqui, um ponto alto.
quatro correntinhas. Aqui era 5, agora serão 3, tá? Agora vamos pegar aqui dentro, vamos fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha no próximo ponto alto. Olha, agora serão 3 furinhos. Três pontos altos. Uma correntinha. Um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Uma correntinha, um ponto alto. Pulou primeiro, no segundo um ponto alto. Aqui são 3 pontos altos na sequência, né? Vou mostrar como tá ficando. Olha, são 5 quadradinhos. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Pula primeiro na segunda, ponto alto. 2 pontos altos, 3 pontos altos. Uma correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto, correntinha, ponto alto. Aqui, 3 pontos altos em sequência. Uma correntinha no espaço, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, e aqui ó, no terceiro, conta uma, duas, três correntinhas, você faz outro ponto alto. Agora você volta aqui, duas, três, quatro correntinhas. Aqui dentro você faz uma, ponto alto, um ponto alto aqui, um ponto alto aqui. Aqui no meio, aqui são 3 pontos altos, no do meio você vai fazer um só, tá? E vai continuar fazendo aqui, ó. Em cada espaço você faz um ponto alto, uma correntinha aqui entre eles. Essa volta, essa carreira, você vai fazer todinha assim. Em cada espaço você vai colocar um ponto alto. Olha, uma carreira toda assim. Ou seja, essa mesma carreira que você fez aqui, tá? Todos os pontinhos abertos, você vai repetir ela aqui. Tá bom? Agora, terminando essa carreira, você vai começar essas mesmas sequências aqui, olha. Tá bom? Aí é só você repetir, você pode fazer ela do tamanho que você quiser, tá? Aqui o meu eu fiz com 2, 3, 4, 5, 6, pra ficar um tamanho bom pra porta. Fiz com 6 desenhos, tá? Depois eu volto no próximo vídeo pra mostrar pra vocês como eu fiz o bico, tá bom? Pode fazer aí o tamanho, se vocês quiserem uma passadeira, tá bom? Ou seja o tamanho que você precisar. Voltamos depois com o bico, então.